Salve a galera da Integral TV, Superman aqui na área. Como vocês puderam ver, estamos aqui, Rude Boy, Bruno Santos, reta final dele, preparação, Bruno. Pra dar aquela força, aquele gás pra ele que tá precisando, né? Tá zero carbo? Tô com praticamente zero, né? Treinando sem carbo no pré-treino, então tá na raça, né? Com 128 quilos em jejum, pessoal. É o único cara que eu conheço que na preparação, né? Hoje sobe o peso. Tá impressionante. Sobe o peso, aumenta cada vez maior e mais seco, né? Impressionante, né, Rudy? Tá muito impressionante. Mas a energia tá já deu uma caída, então é fundamental ter esses bichão aqui pra puxar, pra dar um gás a mais na preparação. Isso aí é muito importante. Não só pra mim, mas todo atleta que tá em reta final, que realmente faz o trampo 100%. Atleta que não faz 100%, ele consegue treinar sozinho porque ele tá se sabotando. Então a gente que faz o trabalho profissional precisa disso aqui, dessa equipe, desse time, pra poder chegar cada vez melhor nessa reta final. Rude Boy, nosso atleta, treinador, Olímpia 212, conselheiro, jogador, tudo, faz tudo, tá aqui pra ajudar a gente aí. Mais uma vez quero agradecer toda a time da Integral Médica, Super, Bruno, Donário, todo mundo, Rafa, todo mundo, e é muito importante pra mim, toda a experiência que eu tive, treinei com todo mundo, Ronnie Coleman, treinei com o Flex Lewis, todo mundo. Então quero ter a oportunidade de puxar esse treinão e sumar com vocês. Então dê força pro Bruno, que eu preciso muito de vocês nessa fase aqui. 119. Tava, né? Fazer cardio, voltei à rotina. Melhor. Super. Tô feliz de ver você assim. Na moral, prefiro ver você assim. Deixa o corpo. Não. O bicho não tava nem andando, mano, balançado. Pra tá chegar aqui assim, não, ó. Não, tá louco. Tá a canela assim, ó, pessoal. Andando a mão. Não, o bagulho tava foda, né? São fases, são fases. Ai. Aqui, como assim? Isso. Sempre jogar todo pra trás, ó. Esse é o movimento, Braguinha. Joga o peito pra frente, encaixa. Joga o ombro para trás, já está numa posição de contração, sem precisar sair do mesmo lugar. Isso aqui. Não precisa de ser muito braço, manter o peito em contração. Para evitar a lesão. Uma das coisas que acontece muito, a lesão começa no início e no fim. Então a gente tenta sempre segurar aqui. Ó. Aqui o peito está seguro. Fala pro pessoal de casa que você tá fazendo, Rudy, de progredir a carga até 8 repetições, fazer de uma maneira segura, né? Até por conta da fase dele. E também buscar essa carga elevada para trazer um aspecto diferenciado pro físico dele, né? É. Então a gente quer manter a densidade na musculatura. Não dá para desgastar com um ou dois pratos. Com cara open, tem que treinar, manter as cargas bem, a intensidade bem alta. Então a gente poupa-se nas cargas mais leves, quando chega numa carga limite é onde a gente explora mais. Então na progressão vamos fazendo repetições baixas de 6 a 8, quando chegarmos na carga que a gente sentir, que é a carga limite tanto do Bruno ou do Super, aí já exploramos com 10 a 12 repetições. Vamos embora. O Bruno tá muito confortável. A gente vai sentir, vamos ver até onde ele pode ir, mas claro, ao mesmo tempo tentando segurar, porque ela está na reta final, zero carbo, mas vamos tentar tirar o máximo dele, mas com segurança. Na verdade é a melhor finalização que eu já tive, até porque hoje eu tenho um suporte que eu sempre precisava, e a Integral Dark me proporciona isso hoje. Consigo hoje viver para o esporte, acordar, treinar, competir. Lógico, tem outros parceiros, patrocinadores que me apoiam, mas a principal é a Integral Médica, que está me dando todo esse suporte. Então eu tenho toda uma estrutura para eu viver do esporte, para eu competir em alto nível, investir no meu físico e com certeza a minha melhor preparação, e vocês vão ver um físico totalmente renovado lá no palco.
representando a cada um aí que acompanha o nosso trabalho, todo o time da Integral Médica, nós que estamos aqui à frente do esporte, do fisiculturismo, para representar cada um de vocês. Agora vai ser a brincadeira, vai. Concentra, filho. Visualiza o que você quer fazer naquele palco. Visualiza onde é que você vai chegar. Você sabe o que é dali. Bom, é fácil. Essa é a fácil, meu. Fácil. Vamos, Bruno. 9 mais 1. Isso. Feito. Gostou, caralho. Forte, meu. Forte. Porra. Zero carboidrato. Porra louca, meu. Ah. Senhor. Passeio. Bora. Passeio, aqui, vai. Aqui. Isso. Aqui. Passeando, vai. Boa. Boa. Bora, super. Easy. Bora! Bora! Só mais um! Boa! Feito! Caralho, bichão! Não, mas eu bati o pé de calma! Não vai acabar nossas forças muito rápido! Não vai não! Muito atleta erra nessa fase aqui, onde a energia já não é igual, o carboidrato está bem baixo e o atleta começa a fazer mais repetições, mais volume. E começa a perder densidade e começa a ficar um pouco mais vazio. Então, para o atleta manter essa densidade e manter o músculo cheio, convém treinar pesado nessa fase final. Onde arrancamos o volume fora e realmente usamos a carga, mas ao mesmo tempo ter consciência, tenha um profissional do seu lado, onde vai buscar o melhor. Por exemplo, o Bruno agora queria aumentar para 6 placas. Eu vou segurar um pouco, vou fazer umas 4 a 5 repetições para ele entender o peso. E aí vamos para as placas. Temos que ter consciência com isso também. Porque é uma fase, eu sei que a cabeça dele quer mais, mas às vezes o mais pode prejudicar. Então é bom ter um profissional da área onde ajude você a realmente despontar sem loucuras. Fazer um negócio certo. Vamos para cima. Bruno! Já seu, hein? 2. 3. 4. Sou. Bruno. Já entendeu o peso? É isso aí. Bora, super! Bora! Bora! Mais um! Tá leve! Opa, tá leve, tá leve, tá leve! Boa, caralho! Isso aí! Acabou o peso, velho! Eu, hein! Essa porra, né? Você tá longe da sua família, do seu filho. Ninguém fez mais que você tem aqui. Yeah! Seu Bruno, caralho! Bora! Easy! Bora! Bora! Essa é pro seu filho! Mais um! Feito! Feito! Caralho! Esse Bruno! Meu, 240 quilos aqui. É a máquina da Ciméria, as máquinas mais pesadas que tem. Meu, 240 quilos aqui não é brincadeira. Não é brincadeira. Zero carbo. O cara sabe o que quer. Senti. Você sabe? Já colocou o número na cabeça? Bora. Vamos. Vamos, senhor. Bora. Confia. Vamos. Bora, Sul. Bora. Vai. Isso, vai. Bora. Isso, vai. Bora. Boa. Mais um. Boa. Bora. Mais. Dá pra pôr mais um aí, mais de 10. Tá bom pra aqui. Tá bom. Não, quem manda hoje sou eu. Os caras não tem limite. Não, tá bom. Hoje tá bom, né, Lúcio? Tá bom.
Bora! Vamos! Vai em cima! Vamos lá! Gosto de treinar. Gosto de treinar quem quer. Quem quer de verdade. Esse cara vai buscar. Confia. Confia que eu vou buscar. Tá fazendo trabalho. Bora, supa! Bora, mais pulsão, mais pulsão! Bora! Let's go! Bora, supa, peito pra cima! Acaba junto! Arranca! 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 Arranca, arranca supa! Vai! Fecha no seu mundo aí, Bruno. Você sabe quanto batalhou, Bruno. Fecha no seu mundo. Você sabe quanto sacrificou pra estar aqui. Sabe que é chegar no Olímpia? Tem que sacrificar. Ficou longe de todo mundo, toda a família, todo o seu filho. Meu, é pra pouco. Da vida. Vamos ver a diferença entre o menino e o homem. É aqui. É nessa série que vai contar, Bruno. É nessa série que você vai mostrar o que você quer. Bora! Bum. E agora? Ei, vai! Bora, Bruno! Vamos, Bruno! Em cima! Vai! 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 Esmaga, Bruno! Vamos! Bora! Vamos, Udi! No limite, no limite! Isso. Agora! Isso! E mais um, Bruno! Oh. Arranca a unha, arranca tudo! Tá um pouquinho mais. Sinistro, meu. Meu, reta final. Essa máquina aqui pesa. E o cara tá aí com toda a exposição do mundo, sem desculpa, sem choro, só fazendo o trabalho. Esse cara é diferenciado. Esse cara é diferenciado. Não é pra todos, não. Concentra. Concentra. Bora. Bora, senhor. Vai. Vai, supa! Bora! Aqui! Vai, zoom! Máximo! Tira, vai, vai! Tira! Vem devagar! Controla! Solta! Nossa! Nossa! É por bem ou por mal? Bravo! Boa! 10, 11, 1. Esquerda é minha. É, Braguinha, um negócio muito importante aqui. Todos os movimentos, todos os exercícios novos que eles foram, para fazer um movimento novo, tem que aquecer. Galera, presta atenção nisso. Eles aquecem porque é um movimento novo, posição nova. É bom preparar tanto a musculatura como a articulação e depois aí sim começamos a fazer a progressão de carga. Boa!
Agora, um super. Bora super. Bora. Mais um. Contração lá em cima. Esmaga. Bora, lá em cima. Boa, Bruno. Botar uma rocha. Bora. Ô, Bruno. Super, pra ficar aqui de lado. Explora mais, Bruno. Explora mais. Boa, explora mais. Explora. Boa. Mais forte. Boa, isso. Bora o pano. Bora. Bora super. Bora. Mais um. Boa, mais um. Vou soltar. Nossa. Bora. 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 Seis. Bora. Sete. Bora. Let's go. Oito, Bruno. Aí tiramos um, tiramos dez. Bora. Easy. Fácil. Yep. Vamos, Bruno. Bora, oito. Tá leve agora, hein? Dois, três, quatro, vai. Cinco, vai. Seis, vai. Dois, vai. E um. Isso. Muito denso. Carga, ele responde muito bem a carga elevada, né? Olha o físico dele, tá? Eu gosto pra caralho. Nunca quando eu fiz trampo com menos carga, nunca dá certo pra mim. Não dá. Você tá com Eu sempre falo pros caras. É opa. É no limite. Densidade é porrada. Não tem como. É carga no bagulho e no máximo. Porque se fizer pouco, não vai vir. Porque às vezes o cara tem até. O cara tem um físico bom, a pele fina, mas não vem densidade e não vem corte. Trampo. Bora, oito, oito, não facilita, não facilita. Bora, super. Bora, bora, super. Foi. Pegou aí, Gui? Pegou. É, 30 centavos. Bora, oito, forte, super. Bora! Bora! Feito, feito, feito. Só quer fazer mais. É. Cavalinho. Porra. É, bloco é de 10. Bora, super. Bora, super. Tá. Tá. Agora. Tá. Projeto deselegante. Vambora. Projeto deselegante. Bora. Vai! É isso, é isso, é isso. Aproveita o foda no final, né? Vem, vem. No final não dá nem pra fechar direito. O bagulho não vai, não consegue nem esticar o prato. Nove. Dez. Bora. Onze. Dois. Três. Só mais três. Um, dois, três, quatro. Mais três. Vambora.
Um. Bom. Dois. E ó. Um, dois. Seu, bora. Dois. Um, dois. Dois. Seis. Sete. Oito. Um, dois. Nove. Dez. Vai no pump agora. Um, dois, até dez. Três. Quatro. Cinco. Lá em cima. Seis. Sete. Oito. Nove. Vamos ganhar essa porra. Porra, Brunão. Somos nós, caralho. Tocantins, aí, porra! Cara. Tocantins! Bravo! Nossa! Esquece! Oh. Já era, Tocantins! Dois, isso, esmaga esse peito! Dois, isso! Dois, paga! Dois, quatro! Cinco! Seis! Sete, explora, super! Oito, explora mais! Boa, explora mais. Avançou, avançou. Agora, agora, só no quatro, lá em cima. Um, dois, três, quatro, cinco, cima, seis, esticou o cotovelo. Sete, vamos, vamos, vai dar. Oito, mais dois, mais dois. Um, super. Esquece. Peito feito, tetão feito. Tetão. Tetão feito. Agora é só botar essa vaquinha pra mojar. Pessoal, foi isso, treino de peito insano que o Rude Boy puxou aí a gente. Estamos exauridos, mas missão dada, missão cumprida na Integral Médica, na Darkness. Estamos aí no foco para ajudar o Brunão a subir no show aí no Rio de Janeiro. E com certeza vai dar muito bom para ele. Bruno, tá com o físico incrível, parabéns pelo trabalho, ó. Você é louco. Daquele jeito. Daquele jeito. Velho Rude. É isso aí, rapaziada, reta final. Velho Rude, obrigado demais pelo treino. Super obrigado. Rapaziada, obrigado pelo carinho de vocês, de uma energia positiva, para que a gente possa representar cada um de vocês daqui duas semanas. Estamos no foco a milhão, como sempre, só que agora mais que nunca, em busca da nossa vaga, que não é só minha, é de todo mundo que faz parte disso aqui. Todo mundo que torce está aí no canal, acompanhando todo o nosso trabalho. Mostrei a braceta? Uma. No martelo. We'll be right back.